Boa noite Indaiatuba, boa noite amigos do esportista, o pessoal que está aí acompanhando a gente na telinha da TV Sol, canal 48, estamos juntos hoje, dia 6 de março de 2023, começando mais um Esporte em Destaque aqui na TV Sol, canal 48, e também através das nossas redes sociais. Hoje, uma visitante aqui, ilustre, né? Uma menina aí que fez sua carreira no futsal e agora está grelhando os outros rumos aí profissionalmente, mas daqui a pouco a gente fala com ela. Mas antes, dá uma boa noite ao meu amigo Tadeu Bellini. Boa noite, meu amigo Tadeu. Boa noite, Rogério. Boa noite, Bia. Boa noite. Boa noite, Cláudia, que tá aí, Giovana. Aê, coração, coraçãozinho. Véspera, praticamente véspera de uma data muito importante, né? Mais que importante. Mais que importante. Embora tenha alguém que não dá importância a essa data, né? Ah, mas ela é muito importante. Infelizmente, ainda tem gente, mas tem que respeitar. Pode não dar importância, viu, Marmanjo? Mas tem que respeitar. É isso aí. Qual é a data, Tadeu? É o Dia Internacional da Mulher, né? Dia 8 de março. Tem poema hoje? Oi? Tem poema hoje? Ah, sempre tem, né? No final do programa aí tem poema. Hoje tem também, ainda fizemos uma visita pro pessoal lá do Instituto Nova Aliança. Isso. A galerinha do Dal, batendo papo com a gente aí no segundo bloco. Segure aí. Boa noite, Giovana. Como que é, Tadeu? Sim? Boa noite, Cláudia. Boa noite. Ó, coraçãozinha, bonitinho. Boa noite, Beatriz Mariana Bia, né? Professora de Educação Física. Fisioterapeuta e não é ex-atleta ainda, tá bom? Boa noite, Bia. Seja bem-vinda aqui no Esporte Boa Destaque. Boa noite para vocês, boa noite para as meninas convidadas, para o pessoal que está assistindo. É, vamos ver, né? Esse ano, a princípio, eu ainda não tô com planejamento de jogar. Esse ano ainda vou ficar de férias prolongado. É, o intuito é pegar esse ano para focar na carreira profissional. Agora, esse ano, tem que... Eu me formei em fisioterapia já o ano passado, já venho trabalhando desde o ano passado com fisioterapia, então esse ano é um ano para focar bastante nessa área nova, assim, que eu tô aperfeiçoando ainda, mas já estou com bastante experiência, tenho bastante pacientes já, alunos também, porque das duas áreas, né, a gente acaba, migra às vezes de personal para fisioterapia, isso. De fisioterapia precisa do trabalho com personal, então... Esse ano tem que alavancar um pouco mais essa área. Vai conciliando. E o esporte, infelizmente, vocês que gostam de ver a Bia em quadra, esse ano, nem procure ela, né, Bia? A princípio, nem procure ela. Porque ela está a fim de focar mesmo a fisioterapia, a educação física. Já tem alguns anos já exercendo e fisioterapia está começando aí. A exercer aí. Então o pessoal aí falou, a Bia tá lá, é bem requisitada aí. Jogou na seleção brasileira, jogou no sul, jogou na região, na região inteira aqui, mas hoje, mesmo, mas hoje nós vamos falar de futsal. Hoje, um programa especial, com uma amiga especial que a gente tem, né, Tadeu? Certeza. Uma menina que no meio do futsal brilhou uma carreira aí magnífica, que serve de exemplo para muita gente. Né? Nunca tive dúvida, eu sou, como que se fala, Tadeu? Eu sou suspeito. Essa menina não era para ser goleira, ela queria jogar na linha. Né? O primeiro treinador dela falou assim, jogou goleira. Jogou no gol. Falou que é muito parado, eu gosto de chegar e acabou. Aí, uma das melhores e maiores goleiras de Indaiatuba já é e serve de exemplo para muita gente, né, Tadeu? Sim, com certeza. Isso que é importante, né? Mas hoje nós vamos falar da mulher. Hoje vai falar do outro lado profissional dela. Da mulher, né? No futebol, né? Fora do futebol, né? Isso. Que é envolvido também, né? Educação física, fisioterapia. Não foge muito, né? Não foge, né? A experiência sua como atleta, que não vou falar ex-atleta, não. Atleta. Levou você a escolher essas duas profissões, né? Com certeza. Voltadas ao esporte, né? Com certeza. Na verdade, sim, eu sou muito grata ao esporte, porque as duas formações que eu tive foi... O esporte já estava na minha vida. Na primeira faculdade eu já jogava em americano, então assim eu conseguia conciliar a questão do jogo com a faculdade. Depois eu comecei a atuar ainda jogando em americano. Quando eu decidi ir para o Sul, eu comecei a fisioterapia lá para jogar os jogos universitários. Então, assim, foi uma decisão, uma vontade que eu tinha da segunda graduação. Mas o time me possibilitou. Então, foi bem legal porque, assim, eu comecei para poder participar de campeonato, mas depois terminei por amor mesmo. E hoje em dia, assim, eu sou bem feliz
nas duas profissões que elas se encaixam muito com a vida do atleta. A gente, enquanto atleta, você sempre precisa de um preparador físico e sempre está machucando e precisa de um fisioterapeuta. Então, a gente vivenciou tudo isso, né? E essa bagagem eu trago, querendo ou não, para o dia a dia, é muito atuante ainda a parte de atleta. Você se põe no lugar do seu aluno, do seu paciente, já teve, às vezes, um contato com exercício, um contato com movimento, você sabe a fase que ele vai passar. Isso tudo a gente aprende na faculdade também, mas você ter vivenciado é mais fácil de lidar. Com certeza. Como professor de educação física e fisioterapeuta, como o Renan Tadeu disse, né, dia 8, Dia Internacional da Mulher. Então, a gente vai falar sobre a parte física, né, como professor de educação física, tanto educação física como fisioterapia, ou a parte física da menina. A parte de fisioterapia da menina é diferente da mulher, do homem, né? A musculatura é muito diferente. E o tratamento, Bia, é diferente também? Ah, tem que ser diferente, né? Os dois gêneros demandam um tratamento diferenciado, né? A mulher, ela é mais delicada na questão do tratamento. Você tem que forçar, mas chega um certo ponto que ela vai ter uma alteração hormonal, você tem que tirar um pouco o pé. Às vezes, você vai precisar, durante o tratamento, dar um passo para trás para poder ganhar dois para frente. Então, a mulher é diferenciada. Na verdade, assim, em termos mais técnicos, a mulher, ela tem uma anatomia diferente. Então, pro futsal mesmo, a gente via muitas lesões de joelho, que a mulher, ela tem uma tendência por causa do ângulo de quadril, a pisada dela é diferente. Então, a gente tinha bastante a questão da prevenção para até mesmo as lesões de LCA, que é muito comum no futsal. Então, a gente tem um pouco mais esse cuidado com a mulher, porque anatomicamente a mulher, ela tem uma tendência a ter aquele famoso joelhinho X, sabe? Que aí provoca aquela pisada errada. Então, assim, uma menina que está o tempo todo treinando, às vezes duas vezes por dia, tem uma chance maior de lesionar. Então, você precisa cuidar baseado nas evidências que a gente já tem. Na parte da preparação física, a mulher também, ela precisa de um estímulo maior, entendeu? Ela é focada, ela é determinada como o homem, mas assim, às vezes ela tem muitas coisas para fazer no dia a dia. Então, a mulher, ela nunca é só atleta. Normalmente, a mulher, ela é atleta quando ela é um pouco mais velha, ela já é uma dona de casa. Às vezes, ela está estudando, fazendo coisas diferentes. Então, assim, você precisa forçar um pouquinho mais para que ela tenha um rendimento maior, porque, às vezes, normalmente, não é só isso que ela faz, entendeu? Normalmente, ela sempre acarreta mais funções. Ela arruma muita coisa para fazer. A Cláudia, então, fala para mim, chega em mim e fala, você vai lavar a louça... Você vai arrumar a cama, você vai lavar o banheiro. Falei, calma, amor. Tem que ser arrumado. Nós homens é uma coisa de cada vez. A mulher já faz um monte de coisa. É verdade isso? Aí ou ela tá querendo que eu faça tudo rapidinho para ela ficar mais sossegada? Não, ela tá perfeitamente certa, tem que ajudar. E realmente a mulher, ela coloca, a agenda da mulher é muitas coisas ao mesmo tempo. E ela é capaz, mas ela sobrecarrega. Então, às vezes, chega no treinamento... A parte física também sofre. A parte física você tem que forçar um pouquinho mais para ela poder se dedicar, entendeu? E aí tem a questão das alterações hormonais, né? Dependendo do ciclo da mulher, vai chegar a época de treinamento que ela vai ter mais força, vai chegar a época que ela vai ter menos força, tem épocas que ela está mais cansada mentalmente e essa fadiga pode provocar uma lesão, entendeu? Um estresse. Então, tudo isso no treinamento é mais difícil de você controlar, mas é possível. Então, essas alterações hormonais da mulher faz muita diferença no treinamento. É uma diferença enorme. Para quem está fazendo ali a questão da periodização do treinamento, nos times que eu passei, assim, é muito difícil você ter controle dessas variáveis de todas as meninas, mas quem consegue fazer esse controle consegue ter um desempenho melhor, assim, com o time. Porque tem épocas do ciclo da mulher que ela vai ter mais força, tem época que ela vai estar fadigada, entendeu? Então, se você respeitar isso, você trabalha em conjunto. Você não trabalha só atletas, trabalha a mulher mesmo, entendeu? Tem que pegar os pontos negativos e transformar em positivos. Eu tenho uma pergunta hormonal, né? TPM, né? Tem uns homens aí com as mulheres que falam, rapaz, quando minha mulher fica de TPM, eu não quero nem ficar perto. Eu fico 15 dias fora de casa, né? Mas desculpa, viu? É que ele quer, ó. Mas antes de fazer essa pergunta, Tadeu Bellini, fique à vontade, Tadeu. Igual a Bia. O tipo de tratamento que ela está fazendo assim com as atletas. Eu vou fazer uma pergunta para ela assim, em relação às pessoas mais de idade, né? Eu já não estou falando fora do lado de atleta. Está indo para o teu lado. Mas já, né? Lógico, eu tenho que fazer uma pergunta para o meu lado. Está precisando, né? Eu estou precisando. Existe assim, como que você assim, determina exercício para pessoas de idade, como que é feito?
esse tipo de tratamento nessa área, tanto na área de fisioterapêutica, né? Você trabalha com essa, com esse, com esse trabalho. Sim, exatamente, como que foi feito esse tipo de trabalho, que é muito interessante, né? Isso aí. Lógico. Você pensa que não tem os velhos atletas aí? Os velhos atletas que estão aí, os velhinhos aí, nós fomos no 15 de novembro, o senhorzinho de 75 anos, jogando bola, os meninos. É boa pergunta, né, Bia? Né? Como que é a parte do idoso, essa parte? Como que se trabalha? Hoje eu atendo, tenho o pessoal da terceira idade, assim, na verdade, assim, eu tenho os pacientes desde os 12 até 88, acho que é o meu paciente mais velho. Então, assim, eu tenho bastante paciente mais velho, tanto homens quanto mulheres, mas tenho mais mulheres. E a gente vê, assim, que eles têm algumas doenças já pré-estabelecidas que vêm com eles e tem coisas que eles começam a perder ao longo da vida mesmo, assim, a questão de mobilidade, força. Então, o que eles querem hoje em dia, o pessoal mais novo quer muito estética, né? Uma saúde a curto prazo, mas pensam muito em estética. O pessoal mais velho, não. Eles querem qualidade de vida. Eles querem que você ajude ele a conseguir fazer uma função na casa com menos dor, ou às vezes até quando de início você ajudar ele a ficar sem dor, entendeu? Só de ficar sem dor ele já fica muito feliz. E quando você consegue restabelecer com ele uma função que ele já tinha perdido, alguma coisa bem básica, tipo assim, fazer uma caminhadinha de 5 minutos sem ficar com dor, ou se movimentar pela casa sem ter essa dor, assim como... Às vezes eles acabam deixando de usar a escada, por exemplo, os filhos vão lá, adaptam a casa, coloca um elevador ou traz o quarto para baixo, para o andar de baixo, porque tem essa dificuldade. Então, só de você ajudar eles a conseguir fazer essas funções, eles já ficam super gratos. E eu fico muito... É um trabalho muito gratificante, sabe? Então, assim, as mulheres, a gente vê que tem lesões que acometem mais mulheres do que homens, por exemplo, que eu vivo na prática. As senhoras, elas têm mais problemas em quadril, entendeu? Tem bastante com algum problema de ombro, dependendo da função que ela desenvolveu na vida. Homem tem bastante problema na coluna, bastante problema no joelho. Então, assim, o tratamento acaba... Não dá para generalizar. Tudo depende da função que a pessoa desenvolveu ao longo da vida, genética, tudo. Mas, assim, as mulheres em si, elas têm algumas lesões baseadas nas funções que ela exerceu durante a vida. O que a mulher faz a vida toda? Na verdade, assim, antigamente era diferente, né? Muito serviço braçal, serviço de casa... Às vezes ela acaba ganhando um pouco mais sobrepeso com as várias gestações que se fazia. Então, assim, tem a questão das disfunções na pelve também. Então, bastante coisa. É diferente o tratamento de homem e de mulher. Aí entra também no climatério, né? Tem todas essas fases também. A atleta, que nem atleta de alto rendimento. Uma pergunta que eu vou fazer aqui, até para tirar a dúvida, que eu sofri, viu? Já fui treinador feminino, a Bia sabe. O que fazer? Que a pessoa fala, atleta de alto rendimento tem que manter o controle, né? Porque a pressão é grande. As atletas adversárias provocam. Sim. E falam que a mulher de TPM fica com o pavio curto, né? Fica muito nervosa, muito estourada. O que vocês fazem para controlar os ânimos dessas meninas que estão nesse período aí de TPM? Para que elas não possam explodir de ver, pegar o árbitro e toma na orelha o árbitro. Na verdade, você tem que fazer uma educação em treino, né? Você já chegou a fazer isso? Já tem isso dentro do time feminino? Tem. A gente tinha, ano passado, estava mais com as meninas na parte da comissão. Depois que eu lesionei, eu fiquei ainda no time ajudando na parte da comissão. Então, assim, você sempre sabe quando uma está de TPM, quando ela fica mais irritada, fácil. Então, assim, você chega... E além da questão do tratamento em si que você oferece, da preparação física, você tem que ter um jogo de cintura, né? Uma conversa um pouco antes, uma conversa às vezes mais amena, entendeu? Você tem que ir, às vezes tem menina que não, na TPM ela não quer conversar, ela tá, tipo assim, ela se irrita muito fácil, até com uma simples conversa, você tem que deixar ela focada. Se você deixar ela focada, às vezes ela vai ainda mais. Então, tem que ter todo um jogo de cintura, é diferente do homem, né? O homem vai lá e faz, ele vai lá e faz. Vai lá e bota o pé, ele vai lá e bota o pé. A mulher não, às vezes você tem que explicar, você tem que botar o pé, mas é daquele jeito, tal, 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 entendeu? A mulher é mais marrenta, então, né? Eu não sei se é o marrento. Depois fala que sim. O homem é mais marrento, mas pelo jeito a mulher é mais brava, mais brava. Detalhista, né? Então, às vezes, as meninas, assim, quando encaixava na equipe toda, de 20 meninas,
6, 7, 8 tais de TPM, aí você tem que... Complica. Aí isso complica, aí você tem que falar já, assim, ó... Já aconteceu isso? Ah, já, né? Mas assim... Deve ser, eu passo até longe. Eu sofri, a Bia tava no time. Você sabe muito bem, dentro do vestiário lá, teve um, não vou falar o nome do atleta, tirou a camisa, eu jogo a você. Depois vieram falar que ela tava naqueles dias. Ah, sempre acontece. Ela sofre, viu? Às vezes se passam também, assim, questão assim, ah, tô de TPM, dá um pouquinho mais de liberdade de extravasar, né? Por isso que eu falo assim, a educação é um treino. Também um pouco, tem que né? saber que é profissional, né? Você tá bem ou você tá mal, você tem que se portar como profissional, né? É, mas é a conversa, né? É a conversa. Não mexe então... muito com a parte física, né? Olha, às vezes cai um pouco o rendimento, porque algumas têm um ciclo menstrual diferenciado, às vezes elas têm um pouco mais de desconforto de cólica, às vezes está mais indisposta mesmo. Então, às vezes, dá um pouco de... cai um pouco o rendimento. Algumas melhoram o rendimento. Algumas sentem que tem mais força, tem mais força física mesmo, vigor, na época antes, no período que antecede, às vezes no período que está menstruada. Então, assim, cada corpo é um corpo, entendeu? Então, cada pessoa reage de um jeito. Muitas meninas, a maioria, às vezes, se sentem mais indispostas. Mas tem as que também ficam com sangue no olho quando... Então, assim, fica irritada, mas essa irritação, se ela souber canalizar para uma parte boa, ela vai lá e destrói no jogo. Ela é a melhor da equipe. Mas se ela colocar canalizar, que ah, vai se irritar com qualquer coisinha que acontecer com o jogo, vai pegar no pé do árbitro e tal, aí também não... Então, por isso que eu falo assim, apesar da questão física, o psicológico é muito bom. Tipo, se você tiver um psicológico bom na questão de ser atleta, você leva vantagem em tudo, entendeu? Você vai saber lidar melhor até com o seu corpo. Legal, né? Aí, ó. Não é desculpa, assim, a mulher... Não, não é... Sabe o que faz sentido o que você está falando e é verdade? Nós fizemos transmissões de jogos no ano passado. Tinha algumas atletas que estavam com rendimento, né, Tadeu? Que a gente falou, nossa, como tá jogando essa menina? Pode ver que tá naqueles dias. Mas tinha umas que caía, que o Tadeu falou, pô, hoje não tá jogando nada essa menina. É o dia, né? Aí caía, né, o rendimento. Chegar no outro final de semana, a menina tava voando. Tinha passado aqueles dias. É isso. Que nem a Bia falou agora, varia muito do corpo, né? Lógico. Embora somos iguais... visualmente, mas aqui dentro existe muita diferença. É totalmente diferente. Principalmente na parte física. Sim. Musculatura de mulher é diferente. É diferente, lógico. Sim. O homem ele tem um percentual, por geneticamente, ele tem mais músculo, né? E às vezes acaba que na hora ali, num período assim menstrual, a mulher ela fica mais sensível. Aí às vezes qualquer coisa abala, entendeu? Então cabe às pessoas que estão perto... Se você está num dia de jogo, por exemplo, uma final, você viu que a menina está mais sensível, tá? De TPM, não vai fazer aquela cobrança tão acentuada em certos momentos, entendeu? Tenta tirar o pé, assim, sabe que não é perfil da menina, então, assim, tem que ter um jogo de cintura. A própria menina já chega no vestiário, ó, tô naqueles dias, hein? É. Não vem, não. Já, não, nem me olha hoje que... Quem que perde mais massa muscular, o homem ou a mulher? A mulher, ela começa a perder mais cedo e perde mais. Então, assim, a gente já nasce perdendo, né? Já nasce perdendo, então, assim, tem que... Mas, em compensação, a mulher, ela se cuida mais. Entendeu? Hoje, as estatísticas mostram que as mulheres se cuidam mais na questão da saúde. Então, às vezes, você vai chegar uma mulher com 50 e um homem com 50, a mulher está muito mais cuidada, porque ela se preveniu, ela fez os exames de prevenção, às vezes, ela se cuida... Às vezes, o principal, às vezes, nem ela... Talvez não se cuidou muito pela saúde, mas cuidou pela estética, mas estava cuidando, entendeu? Homem, não. Normalmente, quando eles descobrem as coisas, as lesões já estão muito acentuadas, às vezes descobrem uma doença já está bem tarde. Tem que conviver com aquela dor, os né? homens que tratam muito é porque tem dor, muita dor. Ou a pressão da mulher. Eu tenho esses dois públicos. Ou o homem que já é um pouco mais maduro, já entendeu o que ele precisa... porque senão ele vai perder mais função, ou a pressão da mulher. A maioria é a pressão da mulher. É, principalmente esses que são casados com médico, enfermeira, são pressionados. Aí tem que se cuidar na marra. A todos os minutos e segundos. Tem que se cuidar na marra. Mas eu acredito que o homem, ele perde muito mais por esse motivo, que não se cuida. Né? É, exatamente. Ele acaba perdendo muito massa muscular e aí vai muito mais dor, né? Acaba o homem sentindo muito mais dor que a mulher, porque se cuida menos. A verdade é que né? os homens são mais moles, na verdade, também, né? O limiar, parece que o limiar de dor dos homens parece, são... dói tipo, mais. É,
Um homem com uma gripe, eles chora. Chora, e a mulher com gripe tem que, tipo, fazer tudo, entendeu? Então... É, o homem já cai de cama, já quer uma sopinha, né, Tadeu? É a mulher, não, você, doente, ela tá... Vocês se permitem, já deparei com isso mas daí. Mas eu tenho caso, né? Não também... Não que eu não sou assim. Né? Eu já sou forte. Deu exceção, né? Eu e Tadeu aqui, nós aguenta, né, Tadeu? Nós trabalha gripado, doendo, aí vem aqui na emissora trabalhar... Mas tem homem, o homem é mais mole. Eu tenho um paciente, o senhor, que eu chego lá e falo assim, tudo bem, senhor? Tá tudo bem, tudo bom? É pouco incômodo? Ah, tá tudo tranquilo. Aí a mulher dele passa assim, não tá nada, viu? Reclamou de dor a noite inteira, não tava conseguindo virar. Parece que... Bia, o papo tá gostoso aqui, o papo tá... Bia, onde que você dá aula? Fala aí da onde que o pessoal quer ter uma aula com você, quer passar uma fisioterapia, uma consulta com você. Vamos começar pela educação física, quer fazer uma preparação física, propriamente aluno comum, atleta também. Uhum. Fala aí para o endereço, o pessoal te encontra, né? Hoje em dia eu trabalho bastante home care com os trabalhos e trabalho a domicílio também na questão do personal. Faço os trabalhos de funcional e alguns alunos têm academia no condomínio. Então, assim, faço bastante esses trabalhos particulares e também em academia. Hoje eu estou trabalhando na Fórmula Academia, que fica ali na frente no Parque Mall, do lado do supermercado Sonda. E em condomínios, depende do condomínio, às vezes tem as academias maiores, então é mais interno. Mas em academias, hoje eu só estou na Fórmula. E atendimento de fisioterapia é também tudo particular. Eu não trabalho com nenhuma clínica porque já tenho os pacientes que já vêm do personal. Então, mas o meu contato é mais fácil de me achar nas redes sociais. Depois eu acho que fica mais fácil vocês deixarem para eles aí. Mas o Instagram é BiaGol01 e o Facebook é Beatriz Mariano. Manda uma mensagem lá, se for o caso, a gente troca uma ideia e tal. Não, hoje em dia, assim, eu não tenho um público específico. Eu trabalho com bastante gente voltada que já vem do esporte, assim, mas é um público bem variado. Tem desde a questão da qualidade de vida, alto rendimento, a questão da estética e a questão da reabilitação mesmo, os pacientes que é mais geronto, que é um pouco mais velho, e os mais novos também. Tem mais novo, meus alunos mais novos, até há 15 dias atrás, eu tinha um aluno de 7 anos, que era um menininho que fazia uma parte mais de preparação para futebol mesmo. E o mais velho tem 88, se eu não me engano agora, 88. Buscando então, assim, a qualidade de vida. Qualidade de vida, restabelecer funções. Então, você procura a profissional Bia nas redes sociais, tá bom? Tanto educação física como fisioterapia. E nós precisamos. Você já vai ganhar um paciente na fisioterapia, tá? Deu? Isso, tá sentindo dor. E eu na preparação física, né? Porque eu tô perdendo uma massa muscular. Chegou, passou dos 50, é comum, né? Então você tem que se tratar também. Você tem que aí. Procura a Bia aí, uma professora, uma fisioterapeuta de primeira, tá bom? Obrigado, Bia. Obrigado. Um programa especial, dia 8. Primeiro aninho aqui na TV Sol, fazendo um trabalho gostoso, que é trazer, tipo Bia, trazer vocês. Amanhã você que tá aqui do nosso lado, batendo papo. E a Bia falando um pouco aí do como que é o corpo da mulher em comemoração ao Dia Internacional da Mulher, né, Tadeu? Com certeza, né? Porque é um dia que a gente comemora, né? Que o mundo comemora, né? Que é um dia, é uma data internacional, né? Só que ainda tá faltando muito respeito, né? É o dia 8, é o dia Internacional 8, da Mulher, né? Mas o dia da mulher todo dia. Todo dia. O respeito. Só que tá faltando muito respeito no dia a dia da mulher. Então, tem muito marmanjo aí que não tem respeito com as mulheres. E tá aí, ó. As mulheres, elas estão surpreendendo os homens. Em todo sentido. Em todo sentido. Tanto profissional, no esporte. E é isso aí. Tanto na área profissional, em todo sentido. Então, a mulher tem que ser respeitada, porque não é fácil o que elas fazem pela gente. O que elas fazem... Para começar, elas dão uma vida para a gente, né? Com certeza. Então, e você tem uma poesia, hein? Opa, tem. Ela sempre teve, né? Então...
Sempre teve a poesia, quero que né? Você deixe essa poesia no ar agora, agora, não é no final não, é agora. Peguei de calça curta, mas essa poesia, quanto tempo nós fazemos programa essa junto? É antiga, hein? É antiga, hein? Quanto antiga. Tempo, desde quando nós começamos a trabalhar, desde acho que uns 15 anos atrás. Que 15 anos? Bem mais. Não, nós dois, bem mais, bem né, mais. De 15, né? Porque GW, nossa. A gente sempre, bom, a gente gostava sempre de escrever alguma coisa, né? Ué, a gente gostava, não gosta, gosta né? Até porque hoje, né, Tadeu? É, isso aí tá, no sangue da gente, que é a música que a gente gosta e sempre tá, tem alguma coisa na cabeça. E quando a gente, vamos dizer, criou, né? Essa mensagem, falando a verdade, é uma mensagem. Mas para mim é uma poesia. Criou essa mensagem, foi assim, foi pensando naquelas... barbaridade que acontecia com a mulher, com violência, que até hoje ainda existe. Com certeza. Que é o feminicídio aí, vai quantas vezes acontece, que a gente vê notícia mais. Direto aí. Então, que a gente... o que eu queria, assim, de mensagem, de falar, é para respeitar as mulheres. Respeita, né? E falar, a mulher ela tem que ser respeitada dessa forma. No seu puro amor, mulher, de prazer me embriago, é na doçura do seu ser que me protege e me acalma. Mulher, M de maior, que forma a palma da mão. M de mulher maravilha, dona do meu coração. Pra você, Cláudia, pra você, Bia. Obrigada. E que vocês representam todas as mulheres do mundo, né? E que todos os homens aprendam a respeitar as mulheres, que elas merecem o maior respeito nosso, porque elas nos deu uma vida. Então, ela merece todo esse respeito. Beleza. Falamos com a Beatriz Mariano, fisioterapeuta, professor de educação física e atleta ainda. Mas só que esse ano ela vai dar um tempinho aí, tá bom? Obrigado, Bia. Obrigada, eu que agradeço o convite. Um abraço aí para todas as mulheres pelo dia especial de vocês. E a gente sabe que não é fácil, mas com o apoio dos homens que estão em volta, torna mais fácil a caminhada, né? E um abraço para todos os meus alunos, um beijo. Os alunos, pacientes e os colegas aí de quadra que também estão acompanhando vocês, tá bom? Tá certo. E depois dos comerciais, tem a matéria e na sede, lá no Instituto Nova Aliança. Isso. O pessoal do DAO que estava lá, fizeram uma confraternização lá e a gente participou. E tem algumas entrevistas aí com essa galera aí maravilhosa, que é muito bom aí fazer parte aí do Instituto Nova Aliança. E depois do comercial já entra direto a matéria aí, tá bom? Não sai daí que daqui a pouco a gente volta. No Grupo Marquinhos tem serviços de autoescola, despachante e corretora de seguros. Trabalhamos com vários tipos de cartões e parcelamos sua CNH em até 6 vezes e parcelamos no cartão a documentação do seu veículo em até 18 vezes. Anote aí os contatos do Grupo Marquinhos. Autoescola é o número 19-2516-9208. Despachante 19-3894-2588. E corretor de seguros é o número 19-98305-0777. Grupo Marquinhos fica na Avenida Francisco de Paula Leite, número 1202, na Secap 1. Pensou em autoescola, despachante e corretora de seguros? Então, esse lugar é o Grupo Marquinhos. José Carlos Tonin Empreendimentos e Obras, Projetos e Construções. Fez os primeiros edifícios de Indaiatuba. Com mais de 5 mil obras já executadas, projeta e constrói desde edícula até grandes edifícios. José Carlos Tonin Empreendimentos e Obras. Há 50 anos realizando sonhos para Indaiatuba e região. Supermercado Cidade Nova. Aqui tem economia. Estamos prontos para receber você de segunda a sábado, das 8 às 20 horas e de domingo, das 8 às 13 horas. Estamos localizados na Rua João Martini, 2422, no Jardim Morada do Sol. Temos caixas eletrônicos 24 horas. Supermercado Cidade Nova, há 20 anos oferecendo o melhor atendimento para você, cliente.
Jardim Belmonte apresenta a Indaiatuba e região o melhor empreendimento para quem busca por segurança e qualidade de vida. Fácil acesso e conectado com as principais avenidas e rodovias. Tudo isso para estar perto de tudo que você precisa. Jardim Belmonte, seu projeto de viver feliz. Apresento a vocês o Residencial Mariana Maria, aqui na cidade de Salto. Olá, sou o engenheiro Du Tonin e estou aqui para apresentar o empreendimento da TPOB Construtora, o Residencial Mariana Maria, que está localizado próximo ao SP75 em Salto. O empreendimento se encaixa perfeitamente à rotina da sua família, com 16 opções de lazer, 2 opções de planta, 2 e 3 dormitórios. Entre em contato conosco e saiba mais. Nós estamos aqui com o Matheus, é do Instituto Nova Aliança, né? Matheus, fala um pouquinho para nós aí, um pouquinho do Instituto. A gente está sabendo também que tem um campeonato aí, né? Que é uma Copa do Brasil, né? Fala um pouquinho para a gente aí. Em primeiro lugar, boa noite. Boa noite para vocês também. Exato, que Nova Aliança é um bom projeto que a gente está fazendo vários amigos também. A gente está em quarto, vai ter Copa do Brasil pela frente, mas vamos enfrentar. E quando que vai acontecer essa Copa do Brasil? Fala para nós aí, onde que vai ser ela será realizada? Vai ser lá no Luiz Antônio, certo? Aí também que a gente vai jogar tudo bonito. Aí também que a gente está em quarto, aproveitar que a gente vai ser vitorioso. A equipe está bem preparada para disputar, né? Sim, exatamente. Eles estão preparados, mas a gente vai mesmo enfrentar eles, tudo mais. Aí que nós vamos enfrentar, mas a gente vai ganhar, a gente vai levar essa taça para casa. Valeu, Matheus. Obrigado por você estar dando essa entrevista para nós. Agora você vai treinar, né? Bom treino para vocês aí. E que vocês tenham muita sorte aí nessas competições. E esse trabalho maravilhoso que é feito aqui no Instituto Nova Aliança. Tá. Muito obrigado para você também, para a TV Sol. Muito obrigado de coração. Valeu. Obrigado. De nada. Estamos aqui com o Rogério, gestor aqui desse projeto, né? Instituto Nova Aliança, né? Vai falar um pouquinho para nós. A gente já conhece um pouquinho, já foram lá no programa, já falaram um pouquinho do desse projeto do Instituto. Mas fala mais um pouco, hoje a recreação aqui, muito legal, né? Eu não tinha tido a oportunidade de ter vindo aqui para presenciar. Mas é muito legal, viu, Rogério? Gostei muito. Rogério, em primeiro lugar, boa noite. Boa noite, Tadeu. Obrigado vocês pela presença. É satisfação em ter Tadeu Bellini, Rogério aqui mais uma vez. Vieram na estreia aí quando a gente fez o lançamento do projeto. E hoje aqui com 5 meses de projeto, com algumas novidades. Hoje já tem um time feminino, já tem a categoria de base, coisa que a gente não esperava. Então a gratificação e a alegria que a gente tem vivenciado a cada dia aqui não tem como descrever. Hoje acho que você pode sentir um pouco o amor, a alegria, a ousadia que cada um tem aqui. E a capacidade do que eles podem proporcionar para nós. E o talento que eles têm. Então a gente pensa que a gente tem que incluir. A inclusão é um dever nosso e um direito deles. Então cada dia a gente pensa em melhor. Cada vez melhor que esse projeto cresça, o Instituto cresça e que essa quadra aqui cada vez esteja com mais atletas, categoria de base, feminino, masculino. Então a gratificação hoje
é tão grande que a gente não cabe dentro de nós, de saber que o projeto, o Instituto já é uma realidade e que cada vez mais tem crescido. Obrigado mais uma vez pela oportunidade de vocês estarem aqui, de poder comparecer, prestigiar nós aí, viu, Tadeu? Rogério, muito obrigado e as portas estão sempre abertas para vocês aqui. A gente é que agradece por estar participando assim de um projeto tão maravilhoso, uma alegria de chegar. Você já sente a alegria deles de vir te abraçar, de te receber bem. Nossa, isso é maravilhoso, cara. Isso aí não tem... Não, vou falar a verdade, não tem dinheiro que pague, velho. Não tem dinheiro que pague. É maravilhoso. Eu tô me sentindo muito... Olha, eu tô me sentindo muito feliz aqui e tenho certeza já que... Pelo que vocês já falaram, de tudo que acontece aqui, eu tenho certeza que essa felicidade de vocês é muito grande, que vocês estão no projeto direto, vocês que iniciaram tudo isso aí, né? Parabéns, Rogério, parabéns ao Alessandro, o que eu chamo de gaúcho, né? Parabéns pra vocês aí por tudo que tá acontecendo aqui, velho, que é uma maravilha, cara. Ô, Tadeu, a gente que agradece. Você sabe, a gente já viveu o futebol aí. Você acompanhou nós aí, eu, o Gaúcho, no profissional, quando a gente tava na equipe da cidade. E hoje a gente tem aquela famosa frase que vive entre o meio dos boleiros. Não é só futebol. Isso daqui a gente sabe viver. Às vezes não é só o futebol. Isso daqui é muito mais que o futebol para nós. Obrigado, Deus abençoe cada um de vocês aí. Estamos aqui com o Alessandro, né, presidente aqui do Instituto Nova Aliança, para falar um pouquinho desse projeto. Em primeiro lugar, Alessandro, eu falo Alessandro, mas Gaúcho, para mim, Gaúcho. Boa noite, Gaúcho. Parabéns aí por esse trabalho. Boa noite, Tadeu. Boa noite, Rogério. É um prazer imenso ter vocês aqui hoje. Eu acho que é um trabalho gratificante, como vocês estão acompanhando aí. Agradeço a Deus, às famílias, aos atletas, principalmente aos pais que depositaram total confiança em nós. É um projeto maravilhoso, cara. Eu acho que veio de lá de trás, né? Como a gente já comentou, há 5 anos atrás. E graças a Deus a gente está vencendo. E como vocês podem ver, está tendo esse festival de futsal aqui, onde unimos as famílias, os atletas, os professores. Agradecer também aos profissionais nossos aqui. E lembrando que esse projeto nosso é 100% voluntário. Ninguém ganha para nada, vem com total dedicação, com o coração e com a boa vontade de ajudar a todos, né? A população. E portas abertas, quem tiver pessoas com síndrome de Down, alguma deficiência, isso é inclusão. Eu acho que a gente tem que abrir as portas e divulgar para todos, né? Isso daí é importantíssimo. E grato, cara, tô feliz demais. Eu acho que o povo de Indaiatuba, a região toda, merece esse apoio nosso também. Estamos aí, vamos que vamos. Gaúcho, esse projeto, assim, quem quiser assim, participar, fazer uma parceria, como a pessoa deve fazer aí? É muito importante que se fale sobre isso, né? Porque vocês também necessitam muito, como vocês são tudo voluntariados, é um grupo de voluntariados, né? E vocês necessitam também de recursos, né? Para muita coisa, né? Então fala um pouquinho aí, para quem quiser vir aí dar uma força aí, que é muito importante, né? Com certeza, Tadeu. A princípio é 100% voluntário, né? Não que a gente está parado e realmente a gente está em busca de parceiros, né? As portas realmente estão abertas para quem quiser nos procurar. Pode me procurar, pode procurar o Rogério, a própria diretoria, o professor Eduardo. Pode comunicar a nós que a gente está total à disposição aí em conversar. A gente teve muitas coisas boas agora em 2022, acho que o Rogério comentou com vocês aqui, da Copa do Brasil. Fomos em busca, porque um mês e meio, 2 meses de trabalho e entre 8 equipes chegar em quarto lugar, eu acho que foi muito gratificante para todos aqui, né? Então, queria agradecer muito ao Rogério também, que teve total confiança minha, eu a dele. Eu acho que é assim, a gente tem que se unir e trabalhar cada vez mais para em busca desses parceiros, né, que querem nos ajudar. Já tem coisas novas para vir aí em 2023, Campeonato Paulista, Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro em dezembro. Não só o foco é competição, na verdade o competitivo, vamos dizer assim, e sim as crianças, o projeto é de 5 a 6 anos para cima, até 35, 40 anos. Se tiver alguém com síndrome de Down, pode nos procurar. DI também, as portas estão abertas. Valeu, Gaúcho, por você ter batido esse papo com a gente. Com certeza,
lá no programa, a gente vai fazer no estúdio, ao vivo, que vocês vão ter muito mais tempo para poder chegar a falar mais, tem muita coisa boa para acontecer. Mas desde já, parabéns aí e muito obrigado por você ter recebido nós aqui para fazer esse trabalho maravilhoso aqui, que é muito gratificante. Tadeu e Rogério, eu que agradeço, as portas estão sempre abertas para vocês. Desde o início, vocês acompanharam nós aqui no lançamento do projeto aqui no colégio, né? Agradecer muito ao Rodrigo, que é um braço direito nosso aí, ao Leandro Pérez, parceirão nosso aí também do colégio, coordenador, né? Que abriu a porta para nós e está sempre com nós aí. Muito obrigado e vem novidades aí, hein? Vai ter um evento aí, mas a gente vai divulgar só depois para ficar na novidade aí para vocês aí. Falou, obrigado, obrigadão. Obrigado, Gaúcho. Obrigado a vocês, um abraço. Bom, estamos aqui com o Rodrigo, que é o diretor aqui da escola, né? Onde existe o projeto aqui do Instituto Nova Aliança. Rodrigo, fala um pouquinho pra gente da escola aqui, como aconteceu esse projeto aqui na escola. Bom, o pessoal do Instituto Nova Aliança, eles vieram nos procurar, que eles estavam com esse projeto maravilhoso e eles estavam sem um lugar para treinar. Então, na conversa com eles, nossa, a gente está precisando de um projeto, a gente está com um projeto, como que a gente consegue treinar? Vocês têm um espaço, teria como ceder o espaço? A gente chegou em um acordo aí com relação aos horários de treino e já tem aí um bom tempo que eles estão treinando aqui dentro do nosso colégio. A gente está conseguindo dar esse apoio para o Instituto Nova Aliança para eles fazerem esse trabalho lindo que eles realizam com essas crianças. E para você, Rodrigo, é um prazer muito grande, uma satisfação enorme de estar vendo esse projeto fluir da forma que está fluindo, né? Projeto maravilhoso, né? Não, com certeza, é uma satisfação muito grande. Até agora eu estava olhando eles aqui jogando. É muito gostoso você ver a alegria dessas crianças de estarem participando desse projeto, a alegria das famílias deles estarem aqui. Então é muito bom e o mais legal é você olhar o pessoal que trabalha no projeto, que são todos voluntários, a alegria deles em estarem atendendo essas crianças. E assim, é uma satisfação muito grande o nosso colégio poder fazer parte da história dessa instituição. Que legal, Rodrigo. Parabéns por essa atitude, né? Que esse projeto continue muito mais, que muitas pessoas venham apoiar igual vocês estão apoiando. E que é muito importante, né? Você vê, as crianças... crianças são maravilhosas, né? São maravilhosas. É um carinho muito especial, né? Então não tem... a gente fica aqui... a gente fica emocionado aqui de ver o que está acontecendo aqui hoje. Muito obrigado mesmo e parabéns mais uma vez. Eu que agradeço. Eu acho que é agradecer demais ao pessoal do Nova Aliança, que o trabalho maior é todo deles. E esse projeto só é maravilhoso por conta do trabalho deles. Valeu, Rodrigo, muito obrigado. Estamos aqui com a Ana Laura, com um troféu muito lindo, mais lindo mesmo, ó, que foi destaque da Copa do Brasil. Ana Laura, que satisfação você ganhar esse prêmio, né? Sim, é. Sim. Foi um prêmio maravilhoso, né? Foi. Olha, ela é tão gostoso quando a gente ganha alguma coisa. E aí você ganhou um prêmio muito bonito mesmo. Viu? Parabéns mesmo, viu, Ana Laura? Parabéns de coração. Obrigada. Renato. Obrigada. Uhum. E que continue assim, que você vai buscar outro plano para esse ano de 2023? For. É isso aí, ó. Tem que responder assim mesmo. Vou buscar outro e vou ganhar mais um, né? Sim. Ah, é isso aí, Ana Laura. Tá vendo aqui, ó? Ana Laura aqui, ó. Destaque, ó. Destaque na Copa do Brasil. Olha aí que maravilha. É isso aí, né, Rogério? Que prazer, hein, Rogério? Que satisfação muito grande, viu, mãe? Que satisfação grande a gente estar aqui fazendo esse trabalho, fazendo essa cobertura dessas crianças maravilhosas. Eles são lindos, lindos. Tá? Muito obrigado, viu? É isso aí, estamos de volta no segundo tempo, né, Tadeu? Batendo papo aí com o pessoal da Nova Aliança. Falamos com muita gente boa lá, né, Tadeu? Oh, muita gente boa, Instituto muito legal. Nova Aliança. Instituto Nova Aliança é um projeto maravilhoso, né, Rogério? Porque, nossa, você vai lá, você tá, parece que você
está em outro lugar. Eu não trabalhei, eu me diverti na sexta-feira. Muito legal, muito bacana. Está de parabéns, né? O trabalho do Gaúcho, de toda a equipe, toda a equipe. Dos professores, o Rogério está lá, o Xará, né? O Flávio, me desculpe se eu... Professor, acho que é Eduardo, né? Professor Eduardo e os outros professores, toda a equipe do Instituto Nova Aliança aí nos recebeu muito bem. E conversamos com essa galerinha que é chique no último, chique, né? Muito legal. O diretor da escola lá também, que bateu um papo com a gente. Isso. Pais que estavam lá, que, nossa... Todos os pais estavam lá. Conversou bastante com a gente. Interagiram lá, fizeram uma brincadeira aí, como vocês acompanharam. Bateram um papo, se confraternizou todo o grupo. Isso é importante. Eles estão aí com os projetos novos e com certeza vai vir aqui no Esporte em Destaque. Já pedi para o diretor Divaldo Dias aí para trazer eles aí no Papo Sol para falar com o Zé Carlos Toninho, que é um cara que também gosta muito desse trabalho social, né? Que a TV Sol é para mostrar o trabalho social dessas pessoas que fazem aqui em Indaiatuba. A TV Sol 48 é a TV para toda Indaiatuba e região. Precisou, vem para cá, tá bom? Então, já falei com o Edivaldo, já para trazer vocês aí do Instituto aqui no Papo Sol com o nosso amigo José Carlos Toninho, que está arrebentando na audiência. Pô, legal, né? Porque eles vieram aqui no nosso programa, né? Que veio até o Miguel. Mandando um abraço para o Miguel. Miguel, né? grande Miguel. Grande goleiro, hein? Grande goleiro Miguel. Foi muito legal, né? Quando eles vieram, veio o Rogério, o Gaúcho, né? Vieram aqui para falar um pouco do projeto. E a gente teve a oportunidade de estar participando lá, de ver mais de perto, né, Rogério? Que foi muito legal. E com certeza vai fazer sucesso deles virem aqui, né? Para falar melhor ainda do projeto, né? De campeonatos que eles vão participar. Participação deles, que já estão... Várias atividades, né? As atividades que existem lá, né? Que são atividades, assim, que se tornam terapêuticas também, né? Com que certeza. Além de ser uma... Eles brincam, eles fazem aquela terapia, né? Que é muito legal, que é muito, muito bom para eles, né? E é show de bola, né, Tadeu? Esse trabalho desse pessoal é maravilhoso aí mesmo, tá bom? Um grande abraço aí, Instituto Nova Aliança, toda a galera aí, os alunos, professores, pais, né? Os profissionais aí, enfim. A todos que torcem por Instituto Nova Aliança aí, que foi gratificante para nós fazer essa matéria aí, com certeza, tá bom? Mandando um abraço aqui, eu tô sem o óculos, viu, gente? Faz um tempinho já que eu tô sem o óculos. O pessoal da ótica não me entrega o óculos. Não vou falar o nome deles, não, que amanhã vai anunciar aqui. Marlova tá aqui, dando os parabéns. José Monteiro, show de cobertura esportiva, parabéns. O Alessandro tá aqui, o Flávio. Né? Galera, chique no último aí também. Agradecendo, nós que agradecemos vocês, tá bom? O Alessandro é o Gaúcho, presidente do Instituto, José Monteiro. Falando aí, esse é meu Matheus, que nós fizemos a entrevista, né? Seu papai, né? O José Monteiro. Tá aí o pessoal participando aí dessa matéria que a gente fizemos com o maior carinho, temos o maior respeito pelo trabalho de vocês. E que Indaiatuba respeite o trabalho e aquelas pessoas que querem ajudar de uma forma ou de outra. Vai lá, entra em contato, procura eles nas redes sociais, que vocês vão achar Instituto Nova Aliança, tá bom? Que eles vão lá te receber de braços abertos, parceiros que possam ajudar, que estão com os projetos legais como que se fala? Para mim não entregar aqui também o projeto desse, que é maravilhoso, que vai chegar a hora, mas para disputar campeonatos, para pegar esses garotos, sair daqui para ir numa cidade, que nem o ano passado eles foram na cidade, custa. Então, você que é empresário, vai lá visitar o projeto aí do Instituto Nova Aliança, tá bom? Porque, na realidade, a disputa deles é nível nacional, né? Nível nacional, tá bom? Agora, a maior disputa deles é a inclusão social. Isso, o empresário tem que olhar com o coração. Olhe e vai lá e confira. Para não dizer que o Rogério Tadeu tá falando aqui besteira, tá bom? Vai lá e confere, conversa aí com o Gaúcho. Procura o Rogério, procura o Flávio, procura essa rapaziada toda chique. Toda sexta-feira, né? Toda sexta-feira à noite. A partir das 19 horas. Isso, eles lá, são lá no colégio. Lá no... Antigo Polo. Colégio Progresso. Hoje é Progresso. Hoje é Progresso. Mas todo mundo sabe onde que sabe é. Sabe onde? A saída aqui, desvio do pedágio aqui. Desvio do pedágio. Isso. E pronto. Vai lá e confira lá, que tenho certeza que você vai sair de lá
muito feliz, porque o projeto é maravilhoso. Está aqui também aqui a Fernanda Donofre. Boa noite e parabéns pela reportagem, Instituto Nova Aliança, é maravilhoso. Obrigado, legal, viu? Obrigado, Fernanda. Obrigado a todos aí que estão acompanhando o trabalho da gente, né? E que Deus abençoe vocês aí, com certeza. Vamos sair um pouco, vamos falar do Primavera. Ah, Primavera, rapaz. Foi para Rio Claro. Rio Claro, Velo Clube é Rio Claro? É Rio Claro, Velo Clube é Rio Claro. Meu Deus do céu. Tava ganhando 2-0, Tadeu. E aos 46 minutos do segundo tempo, pelas nossas fontes, o Velo empatou 2-2. A gente tava com uma mão já na classificação. Um pé já... É. Aí aos 46, já nos acréscimos, o Velo empata o jogo em 2-2. Mostrando aquela mística. Aí fizeram uma pesquisa. Não fui eu que fiz, não foi o Tadeu, é fonte. Se o Primavera ganhasse os 3 pontos que perdeu nos últimos finalzinhos de jogo, era o segundo. É. Era o segundo, no geral. Chega nos 10 minutos finais, ele tá ganhando. Ele chega até perder o jogo. Dessa vez, empatou. Ele, esses pontos que ele perdeu nos últimos 10 minutos, ele estaria em segundo, não em décimo, que tá hoje. Né? Então, eu bato, eu não tô indo lá. Eu converso com os amigos que fazem cobertura aí, eu deduzo, um time que perde a parte física em 10 minutos, ganhando de 2-0, tá? Não vou nem falar a parte técnica, né? Você tá ganhando 2-0, Tadeu, você mete mais 2 zagueiros e 2 volantes pra marcar. Não. Mas mete? Jogando no quintal... Tenho certeza que o treinador... De qualidade, o treinador é de qualidade. Lógico, isso aí não tem dúvida. Eu não sei, o time perde a perna, Tadeu. Perde física, perde força. Não consegue, eu acho que não consegue acompanhar o atacante. Então, é... Eu fico nessa tese. Com respeito ao professor, ao preparador físico, à sua equipe, que merece todo o respeito, que todo profissional tem que ser respeitado. Só que não tá tendo força. Ó, Rogério... 10 minutos, perde o jogo, empata. Existe uma coisa que é determinante no futebol. A gente que acompanha muito, lógico, a gente sabe. O que acontece? Ó, igual a gente está comentando aqui. Está perdendo, em 10 minutos, está perdendo a parte física. Mas quando você começa a perder a parte física, você começa a assimilar também a perda da parte técnica. Então, tudo isso aí é uma coisa que tem que ser revista, sim. Então... Você tem que ver o que você tem de melhor ali para você chegar e substituir, eu não sei. Porque para você não sofrer esse risco, porque 2-0 na casa do adversário, você está no quintal do adversário. É um grande pra cá. Não pode falar mal dos atacantes. É 10 homens atrás e um para puxar o contra-ataque. Pronto. Porque nós não assistimos o jogo, dessa vez eu não assisti. É. Mas 2-0 na casa do adversário, tá jogando por uma bola. Por uma bola. Contra-ataque... Pá, pronto. Terceiro. Oh, fecha a casa lá, fecha a casinha. Fecha a casinha. Fecha a casinha. E na minha opinião é isso, fecha a casinha. Oh. Não sabemos o que está acontecendo. Primavera está em décimo. A gente tem essa opinião, né? Nós não estamos aqui para meter pau no trabalho das pessoas, não. O preparador físico está lá, sua equipe, com todo respeito, não conheço ele. A Primavera está com uma equipe profissional. Com certeza. Nunca vi tanto profissional se dedicando lá no Primavera. Hoje, realmente, o Primavera é um time profissional. Com certeza. Antigamente, disputava o campeonato profissional, mas era várzea. Porque não era tão, né? Não tinha hoje tanta é profissional. Qualificação como tem hoje, né? Então, a gente é respeitando. Não estamos aqui para meter o pau, não. Respeitando. Mas a gente queria entender, né? Pô, perde, 2-0 lá em Rio Claro, velho. Pô. Aí fala como... Não tá falando com o torcedor aqui, não. Tá bom, gente? E eu acredito nos profissionais que tem aí. E eu acredito... E ter o último jogo contra o Taubaté. O burrão da Central vem em casa. No domingo... No domingo, não. É no sábado, dia 11. Dia 11 é sábado? Perdi até o... Dia 11, sábado, às 15 horas. Vem o Taubaté. Temos chance de classificar. E eu acredito ainda no Primavera. E com certeza acredito no Primavera. Não. Eu acredito e acredito muito. Acredito que ele vai ainda classificar. E mostra que faltando 10 minutos de jogo é capaz de fazer 2-3 gols. Então, eu acredito muito. Cala a boca nossa, ó. Pronto.
Torcedor, eu nem posso ver. Eu fico imaginando o Mineiro, que é torcedor. Mineiro. Tá arrancando os cabelos, viu? Ei, Mineiro. É duro. Um time começou tão bem, né? E não tá nos carros porque ele tá ganhando. Ele foi lá para o caminho. É complicado jogar com o Velo Clube. Ah, mas todo adversário em casa é complicado. Ganhando jogo, velho. Todo adversário. E eu não vou acreditar no Primavera aqui contra o Taubaté. Acho que é muito. E aí eu tava olhando a classificação aqui, Tadeu. Juventus parece que pega o Novo Horizontino. É, vai pegar um... Se o Novo Horizontino ganhar, depois tem o Comercial, né? Depois tem o Comercial que também tá na frente. Pode terminar em oitavo ganhando e os dois perdendo. É, tudo é válido. Pode entrar na zona de classificação. Agora depende do Primavera primeiro. Primavera aqui. E os jogos são todos às 15 horas. Então... E dá pra classificar, gente. Com certeza. Vocês aí que são profissionais. Agora que é a hora de mostrar o profissional que são vocês. Nessa hora agora. É calar a nossa boca, calar a boca de torcedor aí. Que tá falando, já era, Primavera é time ruim. Eu já ouvi. Primavera é time ruim, aquele torcedor mais radical, né? Você acaba ouvindo aí nas redes sociais aí, pessoas que, né? Então, eu acredito em vocês aí, profissionais aí. No Deco, no Betozinho, que tá à frente. Que tá à frente. Lucas e outros profissionais aí, o treinador. Todos, né? Nós tivemos a oportunidade de receber ele aqui. Foi um prazer receber ele aqui. Né, que sumiu o nome dele agora. Ricardo. Um excelente treinador, jovem, mas excelente treinador, centrado, entende de futebol. E os jogadores. É um jogo de jogar com a faca no dente, cara. Morder a grama, que nem na dificuldade da jogadora. Morde a grama. Não é mordia a grama literalmente mesmo. Judiava na grama. Né? Dos pés dos adversários também, né, Tadeu? É a hora. É tudo ou nada. E o Taubaté, com todo o respeito, Borrão da Central. Mas sair daqui, eu sentindo o dó do Taubaté. Não é um, dois, três. Meter uns quatro, cinco. E jogar. E assim, jogador, os atletas que estão me ouvindo aí, é assim que você vai calar a galera, velho. O torcedor é desse jeito. É que nem nós aqui na TV, nós começamos aqui na TV, só vai fazer um ano. Ah, esses caras não vão longe, já estamos um ano. Cadê os caras? Tem que falar. Ah, não chega dois. Daqui um ano nós conversa. É assim, nós vamos ganhar e vamos classificar. Infelizmente, não depende do Primavera, mas eu tô vendo, Novo Horizontino vai querer se classificar em segundo. É. É o né, Tadeu? Certeza. Então, eu acho que é a Portuguesa que joga, né, Tadeu? Com o Comercial, se eu não me engano. É porque a Portuguesa tá na ponta também, né? Tá brigando pra se classificar lá e jogar jogos em casa, né? É. Então ela tá brigando também. Tá brigando também, né? Então, dá. Dá pra ganhar. Dá pra somar os três pontos. Dá pra mostrar que os 10 minutos finais não é uma derrota. Lógico que esquece isso aí, né? Isso já passou. Uma coisa, assistir alguns jogos do Primavera, o contra-ataque. Tá ganhando. Aproveita montar o contra-ataque. Aproveita assustar o adversário, né? Então a gente acredita aí no Primavera, que vai jogar com o Taubaté. E eu tenho certeza que vocês vão classificar o Primavera aí, né? E acabar com essa mística aí de 10 minutos final. 10 minutos final. Ah, tem torcedor que não tá nem assistindo o final do jogo mais. Tá apavorado. A gente não tem matérias aí do... Nós não temos matéria, né, Tadeu? Nós não temos matérias da Vila Bahia, não temos matéria da Copa da Amizade. Estamos de férias, tá? Aí os caras falam, pô, férias, mas tá aqui trabalhando. Nós estamos de férias de campo, né? Final de semana a gente tem um projeto aí, estamos nos projetos nossos aí. Tadeu parece que terminou um projeto, parece que vocês vão ver o Tadeu aí, mas eu tô num projeto novo aí de férias e até o final de março tô ausente, tá bom? Mas sempre acompanhando aqui e trabalhando aqui nos programas aqui do Esporte em Destaque aqui na TV Sol. Abril, nós voltamos, né, Tadeu? Com certeza. Com todo vapor fazendo as matérias nossas aí, as externas, que a gente gosta. Semana que vem tem... A matéria do Jardim Brasil. Jardim Brasil. Né? Jardim Brasil tá aí com a gente. A gente tá aqui também no estúdio aqui para bater um papo aí, tá? E é isso, né, Tadeu? É isso. Então já comunicando aí, o pessoal vai começar a cornetear nós, né?
É, não tá aparecendo mais no campo. Não, mas a gente vai estar no campo. Eu, pessoalmente. Tadeu, eu já tô num outro compromisso. Vou estar lá, de vez em quando vou dar uma passada lá na vila. Eu vou ver alguns jogos da Copa da Amizade. Isso aí a gente vai estar participando. No dia 13. Aí a gente vai ter um programa aí, né? Na sede, né? Na sede. Pessoal do Jardim Brasil, pessoal do Bandeirantes aí. Mas a gente tá na área, a gente tá no ar, gente. A gente não saímos do ar, não, tá bom? Terminando o programa, né, Tadeu? É que é difícil, porque como tem esse projeto, então como a gente tem uma equipe, né, de reduzida. Aqui nós estamos uma equipe de três, na rua nós temos equipe de dois. Então, quando... Equipe de um não existe, viu? Não existe, né, então fica de... Fica difícil, Tadeu, sozinho, e eu sozinho também fica difícil. Então a gente tá sempre junto, né? Exatamente. Então é por aí, então, mas a gente não vai deixar de fazer o esporte, lógico. Com certeza, A gente vai dar sempre tá dentro do esporte, vai estar sempre batendo papo com os amigos passando as coisas... Pra gente também, que às vezes a gente não é tudo que dá pra correr atrás, né? Mas sempre tem um pessoal que dá uma força também, né? Que sempre tá falando o que tá acontecendo, né? Com certeza. Estaremos mais no estúdio dia de semana. E final de semana a gente tá nos outros projetos aí, tá bom? É isso aí. Obrigado, Tadeu. Opa! Segunda-feira tem mais? Segunda-feira tem mais, né? Segunda-feira tem mais aí, Esporte em Destaque. Com certeza, né? Já desejar aí, né, um ano já que a gente tá completando, né? Pra quem achou que nós não ia chegar, né, Tadeu? Foi uma coisa assim, foi bem inesperada, né? A gente tava assim meio devagar, né? Recebemos o convite. Aceitamos. E já um ano que estamos fazendo, acho que podemos falar que contribuímos muito, né? Com o esporte de Indaiatuba. Com o esporte de Indaiatuba, pelas matérias que conseguimos fazer, tanto no feminino quanto no futsal, quanto nas Copas aí, tanto da Vila Havaí, quanto da Copa da Amizade, Campeonato Amador, de todas as divisões. Campeonato Juniores. As divisões, os juniores, divisões que fizemos futsal, também. Futsal, que tá chegando, da primeira, aí a Copa segunda, 12 de terceira, junho, que tá chegando. 12 de junho, que fizemos muita coisa boa. Então, eu acho que a contribuição que nós estamos conseguindo dar pro esporte, que é um prazer que a gente faz, isso é com prazer. Prazer. A gente faz com prazer porque a gente gosta de estar no meio, faz com dedicação, faz com amor e faz com carinho. Porque o objetivo da gente é divulgar o esporte e o esportista indaiatubano em todos os seus segmentos, não é só em futebol, não. Quem tiver algum segmento esportivo diferente do futebol, quiser vir participar aqui, a porta está aberta para todo o esportista indaiatubano e da região. Com certeza, não é só de Indaiatuba. Salto, Itu, Sorocaba, Campinas. Está aberto o espaço aqui em Indaiatuba. Para falar da várzea, do amador, né? O profissional. Você está assistindo lá, uma deixa para lá, um brasileirão, deixa ele para lá. Isso aí não fala gente... deles. O negócio de falar da várzea, onde que ainda tem amor, tem fervor. Tá certo? A gente tem que divulgar o que precisa ser divulgado. Isso. O que precisa ser divulgado é aqui, é o nosso espaço. Porque o espaço, esses espaços aí, todo mundo já divulga. É. Tem muita mídia divulgando, isso é normal. Falar do Corinthians, do Palmeiras, do Santos. Pra nós não tem diferença nenhuma. Do São Paulo, né? Nós temos que falar da Vila Havaí, né? Nós temos que falar da Copa da Amizade, nós temos que falar do futsal da AIFA, né? Temos que falar isso aí. Primavera. Primavera, é isso aí que a gente tem que falar. O resto deixa pra lá. Tá certo. Mandar um abraço aí pro pessoal da Fantasma TV. Opa! Estão aí fazendo umas lives, um podcast aí legal. Aí vem novidades aí, né? Marcelo, Diego e toda a equipe aí da Fantasma TV que tá fazendo as coberturas aí, parceria com o Esporte em Destaque, a TV Só, canal 48. Fazendo uma parceria show de bola, que vem novidade por aí que eu não posso falar, senão eu vou levar um puxão de orelha. Obrigado, Tadeu. Aproveitar, fique à vontade, mandar um abraço pro Roberto, um amigo da gente, um pedreiro, um amigo que trabalha de pedreiro. É. Ele fala que está na obra lá, tá sempre ligadinho no nosso programa lá com os amigos. Acompanha lá. Tá acompanhando. Trabalha até a noite? Não, de dia, durante o dia. Ele põe lá no, né? No Facebook, tá bom, lá fica assim, Roberto, programa tá lá. Trabalhador, hein, nego? Então mandar um abraço para ele. Aí ele falou, pô, a gente tá acompanhando sempre o programa de vocês aí. Tem muita gente que a gente encontra, que fala que acompanha, então mandar um abraço para todas essas pessoas que dá esse prestígio pra gente, né? Exatamente. Que é um prazer muito grande fazer o que a gente faz. E em respeito a eles, né? Porque é o pessoal que gosta de estar assistindo, né? Sabendo o que está acontecendo no esporte indaiatubano. É isso daí, mandando um abraço. E finalizando o programa,
dedicando esse programa a todas as mulheres brasileiras aí, tá bom? A todas. Brasileiras e do mundo inteiro, porque é o Dia Internacional da Mulher. Então não é só no Brasil, é no mundo inteiro aí, tá bom? Obrigado, Tadeu. Obrigado, Cláudia, que está aqui nos estúdios. Giovana. James, que está lá na técnica, como sempre, está arrebentando. E a gente vai ficando por aqui. Porque na segunda-feira tem mais Esporte em Destaque. Deus abençoe a cada um de vocês. Até a próxima. Estaremos aqui na TV Sol, canal 48. Tchau, tchau.